Salve, galera. Boa tarde. Eu, Rafaelzinho. E aí, uma saída do console. Vim aqui dar uma relaxada. Curtir aqui o ambiente. Hoje 29 graus em Curitiba. E aqui ainda continua sendo o melhor local de Curitiba, até no calor. É. Estou aqui no Parque Tanguá, dando aquela relaxada, aquela purificada na alma. Aqui é muito bom. A gente está descendo em Curitiba. Agora é 17h28. Isso aqui é muito bom. Vamos dar uma relaxada, galera. E aqui é o local onde eu relaxo. Pior que tá água. Acho que dá até um console, né, pra nós. Um consolo, né? Console. Lá ele. Hoje os arcos de água lá no início foram desligados para manutenção, tubulação, o que eu falei deve ter estragado. E eles fizeram uma manutenção lá, que tiraram o chafariz estragado e colocaram o cimento, né? Por isso lá tá tudo desligado. É, meus amigos. Só divertimento. Graus em Curitiba. E aqui sendo o melhor local pra você dar uma relaxada, uma reposição de energia boa, fluxo de água natural aí. Isso é muito bom.
Obrigado por sua inscrição no meu canal do YouTube, aqui em Curitiba, Paraná. Rafael Crispim Bezerra. Deixa like, inscreva-se e compartilha. Eu por aí no rolê por Curitiba. É, por aí. Grande abraço, tamo junto. Valeu. Fui.